Você consegue imaginar um mundo sem remédios? O que seria da humanidade sem os antibióticos, por exemplo? Bem, no capítulo de hoje de Mundos Invisíveis, você vai conhecer a história do alquimista que descobriu que a diferença entre veneno e remédio é apenas a dose. O fogo, uma das primeiras grandes conquistas da humanidade. Meu nome é Mario Seguso, venho de Murano, onde minha família há muito século trabalha o vidro. E estou no Brasil desde 1954. Graças ao fogo, nossos antepassados aprenderam a se defender de inimigos, se proteger do frio e fabricar utensílios. Eu diria que o vidro é um milagre. Matéria-prima é a areia. Esta areia funde a 1750 graus. O fogo tem o poder de transformar a matéria de maneira profunda. Desde a Idade Média, não foram apenas artistas do vidro que usaram o fogo para transformar a matéria. Os alquimistas buscavam exatamente o mesmo objetivo. Eles acreditavam que o poder do fogo podia levá-los à pedra filosofal, a substância mágica capaz de transformar qualquer metal no mais nobre de todos, o ouro. Se eles conseguiram, quem é capaz de provar? Foram tantas experiências e tantas descobertas que tudo que eles aprenderam acabou levando a outras conquistas. Remédios. O que seria de nós sem eles? A medicina moderna encontrou cura para doenças que há 100 anos matavam milhões de pessoas. Imagine um mundo sem antibióticos. Mas como foi que tudo isso começou? Começou justamente com as experiências de alquimistas. Um deles em especial, um suíço que ficou conhecido pelo apelido ou nome artístico, Paracelso. Provavelmente porque tinha um nome de batismo quase impronunciável. Foi perto de uma floresta na Suíça que nasceu Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Filho de um velho alquimista que tratava de peregrinos doentes, o pequeno Theophrastus tomou gosto pela medicina e logo aprendeu a receitar ervas e remédios, seguindo os passos do pai. O maior conhecedor da obra de Paracelso é um professor da Universidade de Zurique, na Suíça, o Dr. Urs Gantenbein. Na opinião dele, Paracelso é um dos pioneiros da medicina moderna. Foi o primeiro a produzir remédios a partir das técnicas de alquimia. Era o início do século XVI. O pequeno Theophrastus cresceu, se tornou professor e adotou o nome de Paracelso. Ele agora era doutor na Universidade de Basileia e usava as técnicas da alquimia não para fabricar ouro, mas sim remédios. De tanto pesquisar, acabou fazendo descobertas preciosas. Foi ele quem disse: muitas vezes a diferença entre veneno e remédio é a dose. A obra de Paracelso é tão vasta que até hoje não foi examinada a fundo. Provavelmente porque, como muitos gênios na história da ciência, tinha muitos inimigos. Paracelso enfrentou a dura oposição de outros professores. Acusado de se opor aos padrões da medicina da época, acabou suspenso e proibido de dar aulas na Universidade de Basileia. Furioso, Paracelso acusou os veteranos de incompetência e seguiu seu caminho. Paracelso vagou pela Europa tratando de ricos e pobres, de quem precisasse, com sua nova medicina. Um rebelde que usou a alquimia para ajudar ao próximo e não para fins pessoais. A alquimia ainda gerou outros filhotes. Um homem pode ser considerado o grande responsável por transformar a alquimia em química. Robert Boyle nasceu em 1627.
14º filho de um dos homens mais ricos da Irlanda. Criado num castelo, educado como um príncipe muito nobre e poderoso, Boyle logo mostrou seu talento para a ciência. Michael Hunter, professor da Universidade de Londres, se dedica há 20 anos a estudar a obra de Boyle. O professor Hunter conta que Boyle duvidava de muitas ideias dos alquimistas. Naquela época, uma revolução científica estava acontecendo não muito longe dali, na Itália. Um gênio chamado Galileu Galilei tinha acabado de demonstrar a importância das experiências para se comprovar uma ideia científica. Boyle acreditava que os alquimistas tinham descoberto segredos fundamentais da natureza, mas ao mesmo tempo questionava os métodos alquímicos. Ele achava que a ciência exigia precisão matemática. Se antes de Boyle, uma poção mágica preparada por um alquimista poderia incluir desde substâncias químicas até ingredientes nada científicos, depois dele as coisas mudaram. Boyle foi um personagem fundamental na história da ciência. Foi ele quem fez a transição da alquimia para a química. A partir da obra de Boyle, a química se tornou uma ciência experimental precisa. Boyle também começou a questionar uma crença que existia desde a antiguidade, a de que tudo no mundo era feito de apenas 4 elementos: água, fogo, terra e ar. Para ele, uma ideia simplista demais. Segundo Boyle, se a natureza obedecia a leis matemáticas, então a missão do cientista era encontrá-las. Ele fez a sua parte, estudando a fundo os gases, principalmente o ar. Ele estava interessado em entender a pressão, a força que gases exercem quando são comprimidos. Se hoje fazemos feijão mais rápido usando panelas de pressão, devemos agradecer a Boyle.